Eu tentei quantas vezes, só decepção. Talvez essa seja a última ligação. E bye, bye, tô cansado. Pois tu sempre tem um passo a dar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, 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 uou. Você é a lata do Caio Mosa? Você tá entendendo, mano, que você já tá perdendo. Sim, eu tô nesse beat, cê sabe, eu chego desenvolvendo. Até porque você é caixa baixa, nessa cê tá se fudendo. Eu sou o menor do caixa baixa, vim na batalha, matei esses é pequeno. Caralho, mas mano, o mano nem falou nada. Tá ligado, MC Bodinha? É o caralho com o ego na barriga, acha com o cu na galinha. Ovo no cu da galinha, você tá contando, segue se fudendo. De verdade você é só cobra fofocando, mas morre no veneno. Mas não tem nada, não, camarada, não sabe de nada, clamando no certo. Ele não fala nada, sem irmão lorota, pelo visto compara você com os versos. Então fica suave, cê é quem, camarada? Nunca tive nem uma quebrada, por isso tá minha frente, caixa passa nada. Cala a boca, cê vai pro caixão, comparação. Cê usa Alcione, fica tranquilo que esse maluco perde pro Al Capone. É, cê é feio, tá ligado? Eu te mato, né, meu rapaz? Quer falar do bom de caixa baixa, só que pra rimar você tá sem gás. Essa aqui, meu, escutei semana passada, na improvisada, tô na disciplina. Além de revezar a apresentação, revezar a rima. Mas que porra é essa? Você não tá beça, mano, vai tomar no cu. Revezação da revisação, você tá chupando o ovo do Dudu. Aê, revezação, caralho, de verdade sua rima é boa. Ah, revezação mesmo, e hoje de verdade reveza a sua. E mano, cê sabe, eu te explico. Tá ligado, de verdade, mano, seu otário. Por isso que já dei várias outras, mano, vocês dois é dois retardatários. Reveza minha parte, meu camarada, cê não sabe de nada. Que sente se baque, é o debate pra revezar. Primeiro a primeira fase, depois segunda fase. E você vem pra onde, cuzão? Filete é improvisação. Primeiro reveza como MC, cê vai perder reveza pra apresentação. Tá ligado, cala sua boca, porque sua rima não tá bem tranquila. Toma camomila, vem no terceiro comigo, a mochila. Porque esse daqui é um bosta, te carregando ele é mais ainda. Sinceramente você é lindinho, mas sua rima não é bem-vinda. E aí, Caldeirão, certo? Calma, mano, rima! Essa porra aqui não é velório, certo? Essa porra é uma batalha de rima. Vamos fazer barulho que nós pode. Barulho pra esse primeiro round aí, parça! Barulho de rimas, qual pra votação? Barulhos pra quem gostou das rimas de LeCroy e Black Panther! Timente, Caldeirão, barulhos pra quem gostou das rimas do JN do Caixa Baixa! É isso, pra confirmar, gritem algo pra um só! LeCroy e Black Panther! Diferentemente, Caixa Baixa e JN! Segura pra quem gostou das rimas do LeCroy e do Black Panther, certo? Só uma mão, vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. Acho do JN. Quando eu for contando, vai abaixando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete. É isso. 1-0, Caixa Baixa, JN, tudo que vai, Caldeirão! Volta! Vamos animar, caralho! Ei, vem geral com o monstro! Vem geral! Vem geral! Ei, vou puxar aquele grito monstro! Vem geral, passar que ela vai pro semicírculo! Levanta a mão aí, família de verdade! Assim, ó! Assim, ó! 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 Aqui só tem cria, aqui não tem criado. Meu olho de gato só brilha no flash! Mata esse cara no trem! Mata esse cara no trem! Que faz poesia, é a mesma caneta que assina o cheque. Mata esse cara no trem, mata esse cara no trem. Ele veio, uou, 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 uou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Estudante, caralho. Caralho, uou, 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 uou. Ei, falei que você era mochila, cê vai tomar porque cê é esquisito. Isso comprovou quando você é o back vocal até no grito. Tá ligado? Olha só, cê vai tomar. Fica tranquilo, não é meu truque de improvisação. Sinceramente, pode tentar, mas cê não aguenta não. Entendeu o que você tá falando? Por isso você não passa de um vagabundo. Sou o Beck, vou cantar o deck do Jackson 5. Agora eu sou o Michael Jackson, o melhor do mundo, hein? Então pode olhar com essa cara, cê não encaixa, camarada. Então pode tirar a Juliette, que o olho cê tá vendo é brasileiro de Caissara. Cê não encaixa o caralho de verdade, meu mano. Cê tá ligado que eu te mato hoje e eu tenho compasso. De verdade, eu tô tipo a primeira foda, o último dia dos cabaços. Mano, por isso que eu já tô... Cê tá ligado que eu te mato e hoje, mano, é jazigo. Hoje corre perigo.
você não tem talento de verdade, matar você vai ser bem divertido. Vem comigo que eu tô na levada, improvisada. Você é um fudido, eu sou lindinho, minha rima não cola. Você é feio e não rima bem, Deus não abençoe nem um quesito. Mas eu já te conto pra você, sinceramente, mano, que eu tô no dialeto. Isso é papo reto, último dia do cabaço, mas com a minha cabaça no deserto. Deus me abençoou por acordar e poder viver, poder lutar, poder aprender, colar na estudante e amassar você. Abençoado e desejo que ele também te abençoa. Porque com esse pensamento você só tá à toa. Mas cala sua boca, camarada, até de tocar. Por isso, final de tudo, você nem encaixa no trap. É primeira vez, estudante virou American Pie. Tá primeira vez a gente me esquece. Então tá suave, camarada, essa aqui é a fita. Primeira vez ele não esquece. Semana que vem eu tô aqui, segunda vez melhor ainda. Você só falar de trap, meu mano. De verdade, mas você não manda na palinha. Você falando de American Pie, o beat toque, cê gagueja tipo mano com uma coelhinha. Cê tá ligado, não, por isso, mano, tá ligado que hoje você vira chacota. No deserto acabou a sua água, o que sobrou mesmo pro senso se comer a torta. Nós só fala de trap, porque nós tá nascido de trap, mano, nesse improvisado. Okay. Mas sinceramente, com a levada que eu tenho, eu acho que eu nasci no lugar errado, cara. Oh! Fica fácil de improviso, mano. Não adianta, vou dar a cara no terceiro, porque é só de uma chance que eu preciso. JN Black Panther, certo? O terceiro round vai pegar fogo. Faz barulho quem tá vivo nessa porra. Quero convidar todo mundo a levantar as duas mãos pro alto pra gente vir na vibe, certo? Sobre a gente que é. A minha avó é confeiteira, fez brigadeiro com escante. O que vocês querem ver? Sangue! Minha avó é confeiteira, fez brigadeiro com escante. O que vocês querem ver? Nessa improvisada, você já sabe que eu tô na sagacidade, vaidade. O beat é do Kai Black, independente da idade. Nunca faltou maturidade, que nem tá na música. Você sabe bem que é na túnica. Não adianta, mano, que é de oportunidade. Eu sou favela, eu sei que oportunidade é única. De verdade, meu mano, eu tô te explicando uma fita. Cê tá ligado, cê não tem o proceder. É Kai Black, é cara no deserto. Quando nessa porra você vai se orgulhar de ser você. Então... quero que se foda de onde cê veio, onde cê vai. Verdade, porque você bateu de frente. A segunda vez hoje que você, mano, chega e cai. Eu não consigo mergulhar de mim mesmo. Você tá a esmo, sinceramente esse é o repente. Tem dias que eu nem me olho no espelho. Só que minha mãe se orgulhando pra mim é suficiente. Por isso que você vai perder nesse RAP. Você não tem rima, mano. Você sabe que eu te falo de novo. Cê é de espelho, meu mano. Cê é espelho, não é Fred Krueger. Em Jack eu tô com fogo. Cê tá ligado, meu mano? Sua mãe tem que se orgulhar. Cê tá ligado que eu mando no sapatinho. Só não conta pra ela que você perde. Sai falar que é roubado com inveja do amiguinho. Eu nem vou falar essas ideias sem cabimento que você falou, porque sem ser postura na batida. Eu nunca vou ter inveja de ninguém, pois eu vou além. Você sabe que agora tá com brasa. Até porque, mano, referência pra mim é meu pai. Não tenho inveja, é a minha referência dentro de casa. Por isso que você vai a perder. Sinceramente, o verso não tá sagaz. Se é de inveja, você já releva. Quer ganhar de mim? Venha com os pecados capitais. Da hora que o seu pai é presente, meu mano. Cê tá ligado que agora eu te mato sem dó. Referência pra mim nessa porra é minha mãe, que foi uma mulher e uma família só. Mano, agora tio, te mato agora. A minha mãe me mostrou de verdade o significado da caixa de Pandora. Mas você não tem RAP, por isso que eu chego na galera. Ela mostrou o significado da caixa de Pandora pra você apanhar para a caixa do Pantera. Eu tô predestinado a fazer isso, cê não entende. Por isso que eu vou provando e demonstrando. Se o requisito é rima, cê se rende. Tipo Pantera, eu me orgulho da sua história. Cê tá ligado que essa fita eu chego no revide. Eu me orgulho da sua história. Mas cê tá ligado que essa história, o fim é triste. Mano, cê tá ligado que agora eu te mato. Então contra mim agora cê vai bater de frente. Quero que se foda, eu vim pôr no lugar esse MC de modinha que tá achando que é prepotente. Vou curar
rimas. Barulhos pra quem gostou das rimas de Black Panther. Ultimate Caldeirão, barulhos pra quem gostou das rimas do JN. Essa puga tá doendo. Uma mãozinha só pra quem gostou das rimas de Black Panther, certo? Vai levantar que eu vou contar. Comecei do Croy, certo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. É isso. Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do JN! Calma! Aê, vou contar, família, conforme eu for contando, vai baixando. Ó, Joker, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É isso!